Fala galera, beleza? Eu sou o Felipe Cian e essa aqui é uma videoaula da música Som do Despertar do Jason Lee Jones, a pedido dos nossos inscritos aqui no canal. Galera, foi dois caras que pediu, mano. Essa música tem bastante as linhas das guitarras ali, né? Bom, vamos falar da harmonia primeiro. Eu tô usando aqui distortion, distortion. Ó, é isso. O que usa nessa música é distortion e só. Heavy metal, rock and roll, é isso. Acha um distortion da hora aí e liga e sai tocando. Aqui é o seguinte, harmonia da música, o que que vai mudar? Na verdade ela fica a harmonia só em si menor, né? O que vai mudar é aquela parte do o lá, né? Si menor, sol, ré com fá sustenido, mi menor, ré e si menor de novo. Bom, o que que a gente vai usar nessa música aqui? Né? Vamos começar aqui usando essa pentatônica aqui, ó. Que ela é derivada do ré, do modelo de mi, o último ré do braço da guitarra, claro, antes de começar de novo, né? Mas é o último ré do braço da guitarra aqui. Então a gente tem a pentatônica de si menor, lembrando que o si menor é relativo do ré maior. Então aqui, ó. Aquele desenho mais convencional, mais conhecido de todos da penta, ó. É o próximo desenho aqui, ó, que a gente vai usar. Então a gente usa o si menor e o quinto grau, que é o fá sustenido. E aí ele vai ter uma nota aqui, ó, que é a Blue Note, né? Que é a diminuta aqui da, que é o quinto grau diminuto aqui, ó. É isso que vai rolar no começo da música lá, enquanto fica lá em si menor a vida inteira lá, né? E aí aqui rola o quê? Depois que entra, você vai mudar um pouco a dinâmica aqui, que é aqui, ó. Isso já na segunda estrofe. Depois volta nos refrões lá, nos bicordes. Sol maior, ó. Acorde cheio, ré com fá sustenido, ó. Mi menor, ré e si menor de novo. E aí faz o mesmo desenho dos bends lá, ó. Si, dó sustenido, ré, mi e fá sustenido. Aqui o que que nada mais é do que o bend, né, ó. Só que ele pega a nota Si aqui, eu jogo o bend de lá pra Si. E junto com essa Si de baixo. Então vai ficar aqui, ó. Aí eu junto Si pra Dó sustenido. A gente fica com o dedo no Dó sustenido. Né? Dó sustenido. Aí vai vir de ré. Deixa eu tirar esse delay aqui. Vai vir de Dó pra Ré, ó. Aí vai vir de Ré pra Mi. E de Mi pra Fá sustenido. Vai fazer isso aqui, ó. Si, Dó sustenido, Ré, Mi, Fá sustenido. Só que fazendo os bends aqui, ó. Depois, quando volta, né, tem aquela parada que ele muda ali, que é um arranjo bem bacana na hora que volta, né? Vai usar a mesma pentatônica lá. Vai fazer aqui, ó. O que que é isso aqui? Si menor, Fá sustenido. Aí você vai vir num bend aqui, ó. Mi. Parou aqui no quinto grau de minuto. Vem aqui num cromatismo, ó, de Mi até o Fá sustenido de novo. E aí já gruda no Si aqui, ó, com o dedinho. É importante que você use os quatro dedos. Aí
Aí vai ter esse ligado aqui, né? Hammer, pull off. Então vai fazer aqui, vamos fazer de novo, bem devagar. Ok? Só voltar o vídeo aí depois, é bem tranquilo, bem fácil de tirar, não tem segredo. E aí, tem uma parada que ele faz lá, no segundo refrão, que além de ele fazer, ele joga aqui, ó, aí a gente vai usar essa pentatônica aqui, ó, convencional, a mais conhecida. A gente vai fazer aqui, ó, Mi, Ré, Si e Lá, que é aquela parada. E aqui é Mi, Ré, Si e Lá. E esse que é o arranjo que ele faz lá. Agora partindo já pro final, né, que fica aquele lance, aquela dinâmica entre Si e Lá aqui, ó. Que ele faz aqui? Si, Si, Lá, Si, né? E sempre com essas abafando aqui, ó. Aí ele vai usar Blue Note aqui, ó. Vai fazer Lá, Si, Lá, Mi, Si, Lá, Fá sustenido, Fá, Mi e Ré. A Blue Note aqui, ó. Ó. Depois vai fazer, ele vai, é tudo desenho de pentatônica, né? Depois ele vai fazer. Que é? É dessa penta também, ó. Né? Então vai fazer o que, ó? Vem um, né? Vem três, né? E volta. Né? Então vem três, ó. Depois a gente um ele faz. Ele termina no Ré, né? Então uma vai até o Lá. Então isso aqui é só descer três e voltar um, ó. Depois vai fazer o mesmo desenho lá. O que, que é isso aqui? Faz a mesma parada lá. Aqui ele vai dar uma... Nesse último bend aqui, ó. De Mi pra Fá sustenido. Aí vai fazer Fá sustenido. E vai fazer Fá sustenido lá. E vai fazer o bend até o Si. Então basicamente é isso. Depois eu fiz um improviso lá, né? Cara, eu fiz um improviso aí, eu improvisei, eu não fiz exatamente igual. Use a criatividade, não, procure não fazer tudo igual, principalmente essas partes que é improviso do cara. Claro que tudo na música que rolou ali são coisas da música, que ele fez pensando na música. Então é a linha de guitarra na música. Na hora do improviso, pega a penta aqui, ó, faz como ele fez padrões de pentatônica, né? Então você pode fazer padrões. Né? Bend. Né? Ó.
Essas paradas ficam bem legal, você tocar duas notas aqui, ó. Né, ó. Descer aqui, ó. Você desce aqui, passa pela Blue Note. Né? Então, tenta improvisar. Pega a escala de si menor ali e vai embora. E vai embora. Beleza, galera? Espero que você tenha curtido, espero que tenha te ajudado. E aí, se inscreva no canal aí, ative o sininho, vamos ter novos vídeos aí o ano inteiro. Então, eu espero que você tenha curtido. E a galera que pediu a música aí, tá aí. Espero que você curta aí. Valeu, galera. Tamo junto. Galera, foi dois caras que pediu, mano.